frontal bem explosivo, né? Eu gosto desse movimento explosivo, eu gosto que eu posso e eu gosto, me dá resultado, mas eu posso, não imitem. Eu não vou filmar hoje o meu pós-treino, não. Eu vou filmar a minha sobremesa pós-treino dessa sexta-feira. Ai, como eu gosto, pessoal. Mas a sobremesa é um pouco mais pra frente, né? Eu vou tomar um banho, fazer meu pós-treino, depois vou filmar pra vocês a minha sobremesa pós-treino. Já tô babando. Sobremesa pós-treino, eu sou especialista. Beijo, beijo. Até daqui a pouco. Fica aí. Ó, compartilha esse vídeo. Compartilha, dá um like aqui, ó. Se inscreve no canal. Descrição. Na descrição, redes sociais, trabalho meu de consultoria à distância. Vai lá dar uma confere. Vamos ver. Que delícia. Segredo, essa minha sobremesa. Isso aqui é... Aqui tem pasta de amendoim, aveia, banana picada. Pasta de amendoim tá lá embaixo, ó. Banana picada, aveia e canela por cima. Isso aqui, pessoal, é uma delícia. Que eu faço geralmente de final de semana, a sobremesa bacana que eu adoro de paixão, tá? Fica então a dica pra vocês. Pasta de amendoim aqui embaixo. Deixa eu ver se eu... Pasta de amendoim, você já viu como é que é. Tá aqui embaixo, né? Lá embaixo. Banana e aveia e canela. Curta esse vídeo, compartilhe e se inscreva no canal. Beijão, pessoal.